Olá, pessoal. Boa tarde a todos. É muito bom contar com a presença de vocês aqui para a gente conversar um pouquinho sobre a nossa querida Mata Atlântica. Eu espero que todo mundo esteja bem e, como diz o meu grande amigo Daniel Venturi, que todos estejam resilientes como a Mata Atlântica. Meu nome é Rafael Gandur Giovanelli. Eu sou advogado e especialista aqui de políticas públicas do WWF Brasil, que é uma organização que tem a missão de contribuir para que a sociedade brasileira conserve a natureza, harmonizando a atividade humana com a conservação da biodiversidade e com o uso racional dos recursos naturais, em benefício das gerações atuais e das futuras também. O nosso propósito é mudar a atual trajetória de degradação, que infelizmente se consolidou, né, e promover um futuro onde a sociedade e a natureza vivam em harmonia, né? Hoje eu vou mediar essa conversa aqui sobre as ameaças e a importância da Mata Atlântica na nossa vida. E comigo estão a Ângela Kuzak, diretora executiva da Rede Nacional para Unidades de Conservação, a Rede PRA-UC, e também com a Ludmila Pugliese, que é coordenadora nacional do Pacto pela Restauração da Mata Atlântica. Então eu queria passar a bola aqui para a Ângela, para ela se apresentar e para ela já começar a explicar para a gente por que que essa estão querendo passar pela Mata Atlântica, pela natureza em geral, não pode passar. Oi, gente, boa tarde. Estou tentando iniciar o meu vídeo aqui, mas não estou conseguindo. Bom, vou falar sem vídeo mesmo e se a gente conseguir no meio do caminho, eu coloco. Então, eu sou a Angela Cusa, que sou diretora da Rede PRA-UC, e essa boiada não pode passar porque a Mata Atlântica está mais do que ameaçada, né? A gente tem pouquíssima área. Vamos começar aqui pensando o que é o bioma Mata Atlântica na ordem das coisas. A Mata Atlântica, então, ela ocorre, né? Originalmente, ela ocorria em toda a costa brasileira, entrando pelo Paraná e Santa Catarina até o extremo oeste. E aí, né, então ela pega toda essa parte da costa, que dá essa característica muito dessa floresta que a gente conhece aqui próximo ao litoral, né? Seja em todos os no Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, ainda é possível ver o que restou do que sobrou da Mata Atlântica, e mais para o interior, mais próximo ao extremo oeste, né, do Brasil, especialmente nos estados de Paraná, Santa Catarina, São Paulo, e um pouquinho do Mato Grosso do Sul, a gente tem uma outra Mata Atlântica que é chamada Mata Atlântica de Interior, que é uma Mata Atlântica mais uma Mata Oi, que é uma Mata Atlântica. A Mata Atlântica do interior, ela é um pouco mais seca do que essa do litoral que a gente tem aqui em toda a costa brasileira. O que que acontece? Essa é a região, né? A maior parte dos brasileiros mora na região da Mata Atlântica. 72% da nossa população vive no que é o bioma da Mata Atlântica. E o que que é um bioma, né? Um bioma é uma área com características muito particulares, de solo, de frequência de chuva, de vegetação, de animais. É isso que forma um bioma. Então, mesmo que a gente esteja na cidade, onde não tem nada em volta, não tem nada de floresta, a maior parte dos centros urbanos ocupam a área do bioma Mata Atlântica. E isso nos dá algumas condições muito peculiares para a gente viver. Dá uma condição de clima, mais chuvas, que é uma característica muito forte, né, da Mata Atlântica, é a questão das chuvas, muito presentes pelo N fatores bióticos. A gente tem sempre bastante chuvas acontecendo. Então, tudo isso é esta floresta que nos propicia. E nos dias de hoje, se a gente, né, voltasse 500 anos no tempo, quando Pedro Álvares Cabral chegou no Brasil, a gente teria um paredão de floresta em toda a costa brasileira. Hoje, essa floresta ela está fragmentada, ela existe em pequenos pedacinhos ao longo de toda a costa, mas ela já não existe mais com aquele
aquela proporção grande que ela tinha antes. Então, hoje, a gente tem menos de 12% do que existia lá atrás, há 500 anos atrás, mais ou menos, desta floresta. E o que que, qual é o impacto disso, né? Isso impacta diretamente a nossa vida. Vamos pensar que São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba, tantas outras, Santa Florianópolis, tantas outras cidades estão, né, nesse bioma e, portanto, a maior parte da população brasileira vive na Mata Atlântica. Mais de 70%, que precisam de água, que precisam de chuva, que precisam de microclima para continuar vivendo. E se a gente for pensar no que tinha antes, onde estão as cidades e o que tem hoje é muito pouco. A gente tem menos de 10%, menos de 12% de Mata Atlântica ainda existente, e desses 12%, só 10% são protegidos em área, em unidades de conservação, que é o que a gente chama de parques, são os parques nacionais, as reservas biológicas, as áreas particulares, as reservas particulares do patrimônio natural. Isso tudo são áreas protegidas, áreas que, pela sua importância biológica, sua importância ecológica, foram determinadas em algum momento que deveriam ser protegidas para que a humanidade conhecesse, para que as próximas gerações conhecessem e, principalmente, para que essas áreas continuem produzindo os serviços que a gente precisa. Se a gente parar para pensar, mais de 25% da água que abastece os grandes centros vem de dentro de unidades de conservação que estão na Mata Atlântica. Boa parte da nossa energia elétrica é produzida por áreas, produzida próximo a áreas protegidas, as unidades de conservação. Então, também, quando a gente acende, né, a luz a lâmpada da nossa casa, a gente está recebendo um serviço, para quem mora no extremo leste do Brasil, né, mais próximo ao litoral, a gente está recebendo um serviço que só é possível porque existe Mata Atlântica. Floresta, a gente tem que lembrar que é, antes de mais nada, produtora de água. Então, quando a gente olha para esse cenário, né, a gente tem 70% da população vivendo na costa brasileira, menos de 12% do que restava desse bioma ainda de pé, e desses 12%, muito pouquinho, 10% protegido em unidades de conservação. A gente também tem, dentro dessas unidades de conservação, se a gente, o que é uma unidade de conservação? Para quem mora no Rio de Janeiro, Floresta da Tijuca, Parque Nacional da Tijuca, Parque Nacional da Serra dos Órgãos, Bocaina, para quem mora em São Paulo, os parques ali da região da Serra do Mar, para quem mora no estado do Paraná, toda a região aqui da Serra do Mar, com vários parques estaduais, Parque Nacional do Iguaçu, Parque Nacional do Itatiaia, são inúmeras as áreas protegidas que a gente tem nesse lugar, nesse bioma, que são muito reconhecidas pela sua beleza cênica, que recebem muitos visitantes. Então, também é uma válvula de escape para quem mora na cidade, né? Poder ter esses parques perto de casa acaba sendo um jeito de quem mora na cidade poder conhecer um pouco do que restou dessa floresta. Quando a gente olha também para o impacto, né, que a gente causa sobre esse bioma, essas áreas protegidas se tornam ainda mais importantes, porque as nossas cidades elas estão crescendo a cada dia, estão aumentando a cada dia, e a gente precisa desses pequenos espaços naturais legalmente protegidos, ou seja, sob o âmbito da lei protegido, para que elas continuem existindo e produzindo esses serviços. Então, essa boiada em cima da Mata Atlântica não pode passar em última instância, porque, além de afetar toda a biodiversidade, que é extremamente rica, né? Quem já pôde circular em uma dessas áreas protegidas pôde ver a particularidade dessas áreas. São áreas muito ricas, é um bioma muito rico, rico em água, rico em plantas, são espécies de bromélias, orquídeas, árvores, inúmeras espécies de animais, mais de 2.300 animais só neste bioma, de espécies de animais, né? Você tem desde Saíra Sete Cores, que é um passarinho lindo, até a onça pintada, todos eles ainda ocupam a Mata Atlântica. Então, a boiada não pode passar por cima dessas espécies, porque elas têm direito à vida, e a boiada não pode passar de jeito nenhum, porque a gente depende da Mata Atlântica. A Mata Atlântica não depende da gente, a gente depende diretamente
para viver, para continuar vivendo, respirando, se alimentando, tomando água, tendo energia elétrica, tendo comida na nossa casa. Então, é preciso respeitar o que tem de área protegida, é preciso proteger o que tem de Mata Atlântica, indo além das áreas protegidas, tem várias outras ferramentas de proteção que a gente tem que pensar, mas a gente tem que, neste momento, pensar muito mais no futuro que a gente quer. E se esse futuro está ligado à qualidade de vida, não tem qualidade de vida para o povo brasileiro sem Mata Atlântica protegida. É isso que eu queria falar para vocês e eu passo para a Ludmilla. Ângela, obrigada, então, por essa contextualização, né, de onde se estende a Mata Atlântica, quais os benefícios, acho que você colocou super bem isso. E aí, fazendo uma apresentação breve, né, meu nome é Ludmilla Pugliese, atualmente eu estou como coordenadora nacional do Pacto pela Restauração da Mata Atlântica, que é um movimento aí que reúne mais de 200 instituições para restaurar esse bioma que é um dos mais ameaçados, né? Então, respondendo por que que essa boiada não pode passar já de cara, né? Isso, assim, com certeza é o ápice de uma série, de um conjunto de ações que tem como objetivo realmente destruir o arcabouço legal que protege a Mata Atlântica e outros biomas do Brasil, que tem uma série de consequências, como perda de biodiversidade, aumento do desmatamento, desmoronamento de órgãos importantes, como o ICMBio, IBAMA, invasões de terras indígenas e tudo mais. Então, é uma ameaça, um dos biomas que é mais ameaçados, é mais uma ameaça a esse bioma, que é um dos mais. É um hotspot de biodiversidade e também uma área hotspot para restauração, né? Então, entrando já nessa parte de restauração, a restauração, para quem não conhece tanto esse assunto, pensando numa audiência mais ampla, a restauração ecológica, ela é o processo de auxiliar a recuperação de um ecossistema que foi degradado, danificado ou destruído. Essa é a classificação que é utilizada na Sociedade Internacional para Restauração, a SER. E quando a gente fala da restauração da Mata Atlântica, a gente está falando da restauração de um ecossistema florestal, né? E por que que é importante restaurar, né? A gente já, a Ângela já comentou aqui, né, que quando você tem um ambiente restaurado, você tem aí uma série de bens e serviços ecossistêmicos, né, que também são chamados muitas vezes de capital natural, e que, na verdade, são os benefícios que são provenientes da natureza, dos processos e ciclos naturais desse ecossistema, né? Então, como a Ângela já comentou, aí tem o estoque de biodiversidade, de carbono, a redução da erosão do solo, melhoria da qualidade de água, polinização. E um dos importantes serviços que a gente tem da Mata Atlântica é a quantidade e qualidade de água, de rios, a questão hidrográfica mesmo, né? Da hidrografia, né? A manutenção da água, que, em última análise, é do que mais depende a nossa vida, né? Então, e aí isso se liga diretamente à questão de por que restaurar a APP. Né, por que que é importante a gente estar discutindo aqui o despacho 4410, que o Rafael vai falar mais adiante, que trata de uma flexibilização, se não uma redução efetiva das áreas que deveriam ser restauradas dentro dessas áreas de preservação permanente, né? Então, é porque essas áreas são efetivamente aquelas mais importantes para a manutenção de um dos principais serviços que a gente tem, que é a regulação do fluxo e a qualidade dos recursos hídricos. E isso não é novidade para ninguém, né? A Floresta da Tijuca, como a Ângela já comentou aqui, o Parque Nacional, foi restaurado em função dizem, né, que a principal, o principal motivador da restauração da Floresta da Tijuca foi realmente a questão dos ciclos sucessivos e que acabaram por
diminuir a quantidade de água, o fluxo de água para a cidade do Rio de Janeiro, e aí começou a restauração que é conhecida, um dos exemplos mais exitosos e mais antigos de restauração que a gente tem no país, né? Então, a restauração ela pode ser feita através de diferentes metodologias, ela pode ser ativa, ela pode ser assistida. A gente, no Pacto, tem falado muito da questão da regeneração natural, por ser uma estratégia que é das mais baratas, né? que permite em larga escala. Quando a gente fala da restauração em paisagem, né? Em escala, em grandes escalas, a gente tem que entender que é num contexto onde tem outras atividades, outros usos do solo, né? Então é importante a gente ter em mente de que é necessário compatibilizar diferentes atividades no solo e que essa restauração ela seja benéfica para as pessoas que estão nessa paisagem também, né? Então, a restauração, ela tem sido, ela entra dentro de compromissos internacionais, como o Acordo de Paris, o Acordo do Clima, o Bom Challenge, o ITBS, que são plataformas que possibilitam e que trazem a governança para esse tipo de iniciativa como a restauração. O Pacto assinou o Bom Challenge, que é um dos compromissos, dos maiores compromissos que permite que todos os países se comprometam, que permite e que, na verdade, traz uma governança e uma institucionalização para essa questão da restauração entre os países. E, na escala nacional, a gente tem o nosso Código Florestal, que determina a restauração das áreas de APP, reserva legal, e que o que acontece agora nesse novo despacho do Salles é que esse Código Florestal está se sobrepondo à Lei da Mata Atlântica e que traz redução, variação nessa interpretação dos limites da restauração a partir de determinada data, né? Então, é importante a gente ter em mente que existe um código, que existem as regras, né? Existe todo um arcabouço legal para a atuação da restauração no Brasil. Ele é uma das leis mais que é bem situada, conceituada em termos de preservação do meio ambiente, e ela está sendo, de maneira pensada estrategicamente, ela está sendo destruída em benefício de poucas pessoas, né? Isso tem que ficar muito claro, que é um movimento que é pensado para interesse de poucos, né? Então, aí, essas são as ameaças que a gente tem diante de um cenário que a gente está com crise de biodiversidade, que a gente está com crises climáticas, né? Emergência climática, e que a gente está numa crise, numa pandemia. Então, essas três crises, elas não são independentes, na verdade, elas estão intricadas, né? Elas estão ligadas, uma é efeito da outra, consequência da outra, né? Tem uma relação de causa e efeito nessas questões. A questão é que, como vários já têm falado, a crise do coronavírus, talvez ela tenha um tempo reduzido, de um ou dois anos, no máximo, vamos ter fé de que vai ser apenas isso, de fato. E as outras crises, elas têm longo prazo e talvez sejam irreversíveis, né? E o que une essas crises todas, né? Eu acho que é uma falta, é um olhar que a gente tem como sociedade para algumas questões que já são pontuadas por várias escolas, várias instituições aí, como uma superexploração dos recursos naturais, uma superexploração aí que também está dentro de um arcabouço de consumo exagerado. Então, isso bate em outras questões que extrapolam aqui a nossa conversa, mas é de um individualismo também. Isso é conhecido em algumas escolas, como a tragédia dos comuns, do Harding e da Ostrom. Eles têm uma teoria bastante
é crítica sobre essa questão de que as pessoas elas usam os recursos enquanto elas não têm... os recursos naturais eles podem ser superexplorados enquanto eles não têm uma certa governança. Então, isso é uma questão que tem sido muito citada. E, na verdade, talvez o caminho para a gente sair dessas três crises, ele deve passar por uma revisão dessa questão da economia, de uma economia com baixo carbono, uma economia mais verde, uma economia, o pessoal tem falado do Green New Deal, que deve considerar outras questões, como a questão social também, questão de geração de emprego, inclusão de mulheres. A questão de uma saúde única, a gente precisa de um ambiente natural preservado, de uma economia preservada e da saúde humana. E, por fim, uma questão de governança, né? que é necessário, então, ter liderança, é necessário ter leis fortes, instituições fortes. E eu acredito que isso pode ser trabalhado para essas diferentes crises e é o que a gente tem tentado também trabalhar dentro do PAC. Então, eu paro por aqui e fico à disposição aí para o bate-papo e passo para o Rafael, que vai aprofundar um pouco mais essas questões do despacho 4410. Obrigado, Ludmila. Obrigado, Ângela. Aprendi bastante com vocês aqui. Pegar essa deixa da Ludmila, como advogado aqui do WWF, eu queria contar um pouquinho, explicar um pouquinho melhor, principalmente para o público que não é do direito, o que está acontecendo, né? O que está em jogo, por que a gente está falando de passar boiada. Muitos de vocês devem ter acompanhado a discussão na semana passada do ministro do Meio Ambiente falando na necessidade de aproveitar essa pandemia em que a sociedade está com toda a atenção, com razão, voltada para esse gravíssimo problema de saúde que a gente está passando, e então passar a boiada para simplificar, desregulamentar todo o arcabouço que protege a nossa natureza, né? E aí, para isso, o ministro fala que a gente tem que fazer tudo por ato infralegal numa estratégia de parecer caneta. Vem um parecer jurídico que justifica a mudança da legislação e aí uma canetada do ministro para fazer isso valer, né? Estratégia do parecer caneta, mudando as nossas salvaguardas ambientais por atos infralegais. Então, eu queria explicar por que esse despacho que a Ludmila falou, 4410, é o exemplo talvez mais grave, ou um dos mais graves, junto com alguns outros, mas certamente um dos mais graves, em que essa estratégia tá funcionando e prejudica o meio ambiente, agride o meio ambiente, né? Já deixa de ser uma ameaça e vira uma agressão. Então, a ideia é contar um pouquinho para vocês isso. Só brevemente, para quem não é do público do direito, para quem não entende tanto a política, o nosso sistema de proteção legal, ele é formado mais ou menos por uma que poderia ser uma pirâmide, né? Você tem a Constituição, você tem as leis e você tem o que são os tais dos atos infralegais. Para você mudar a Constituição, é muito difícil, né? Você precisa de uma emenda à Constituição que precisa ser aprovada só pelo Congresso, né? Com mais de 60% dos parlamentares que estão no Congresso. Então, é muito difícil para quem está no poder executivo, no governo, conseguir fazer isso, né? Exige muito. Aí você tem uma segunda camada de arcabouço, né? de proteções, que está no nível das leis, né? Para isso, você precisa também passar pelo legislativo e você precisa de um apoio, né? De uma aprovação do executivo. Mas, ao passar pelo legislativo, você precisa de menos coisa, né? Você precisa de menos parlamentares. 25% do legislativo já podem, em alguns casos, aprovar leis. Então, é mais fácil você aprovar uma lei do que uma emenda à Constituição. Mas, ainda assim, o governo precisa se articular com o parlamento, com o Congresso. Ainda tem um nível de dificuldade grande. Agora, quando a gente chega nesse último nível, que é o nível infralegal a que o ministro estava se referindo, a gente não precisa do parlamento, a gente não precisa do Congresso. Basta uma canetada do executivo, né, seja um decreto do presidente, ou um despacho do ministro, ou uma portaria
né, do presidente do IBAMA, por exemplo, né, ou do próprio ministro, para você conseguir mudar algumas coisas, né? Então, é muito mais fácil você fazer as coisas nesse nível do que nos outros, né? Por isso, a estratégia do ministro de parecer caneta, né? Ele tem o poder de decidir as coisas. Só que nem tudo pode ser feito por esses atos infralegais. Algumas coisas precisam de lei, né? E essa é a gravidade da história, né? Porque você ignora toda a discussão no legislativo, onde a sociedade pode participar, debater, eventualmente dizer não às mudanças, para fazer uma coisa às escondidas, no gabinete, em que depende única e exclusivamente da vontade do ministro, né? E por que que isso está pegando forte na Mata Atlântica? Como a Ludmilla adiantou, existe uma compatibilização entre o Código Florestal e a Lei da Mata Atlântica que o ministro está querendo mudar, e ao mudar, ele reduz drasticamente a área de Mata Atlântica que pode ser recuperada e recomposta. E agora eu queria explicar brevemente isso. O que acontece? A Mata Atlântica é um dos biomas mais degradados do Brasil, né? Tem várias razões históricas, não vou entrar nisso aqui, porque não vai dar tempo, mas o fato é que no final dos anos 80, esse gráfico mostra isso, um gráfico da SOS Mata Atlântica, a gente tinha níveis muito altos de desmatamento na Mata Atlântica, e a sociedade se deu conta de que estava perdendo um valor muito importante, estava perdendo algo que valia muito para o Brasil enquanto nação, enquanto sociedade. Então, o que os parlamentares, o que as forças sociais fizeram, o que as pessoas que vivem no Brasil fizeram? Colocaram na Constituição, né, que é a nossa norma mais importante, que regula praticamente tudo do Estado brasileiro, que a Mata Atlântica deveria ser reconhecida como um patrimônio nacional. Então, que deveria ter aí um cuidado, além do cuidado que deve ser dado a outros ecossistemas ou biomas. A Mata Atlântica, ele é muito especial, ele é um patrimônio nacional. Depois disso, vieram algumas normas que proibiram drasticamente o desmatamento da Mata Atlântica. Passou a ser proibido cortar a árvore de Mata Atlântica, né? Então, em 1990, teve um decreto. Em 1993, você teve outro decreto, um pouco mais detalhado. Em 2006, veio a Lei da Mata Atlântica, que consolidou isso e disse todo o desmatamento ilegal que aconteceu na Mata Atlântica a partir de 1990 precisa ser recuperado, né? Então, é isso que a Lei da Mata Atlântica traz. Ela traz uma proteção específica para o bioma da Mata Atlântica, que proíbe o corte da vegetação, né, e obriga que a área que foi desmatada ilegalmente a partir de 1990 seja recuperada. Nada mais justo, né, do que dar um tratamento assim para algo tão valoroso que tem o título de patrimônio nacional, né? E esse sistema de regras funcionou tanto que o desmatamento na Mata Atlântica caiu drasticamente, como esse gráfico aí da SOS mostra, né? Segundo o dado mais recente, no último ano o desmatamento foi da ordem de 14 mil hectares, né? Antes era da ordem de centenas de milhares de hectares. Então, a lei pegou, né? A lei pegou, é uma lei boa, que protege o bioma. Por outro lado, tem uma outra lei, que é o Código Florestal. O Código Florestal é uma lei geral, né? Que ela trata de proteções de algumas áreas, de alguns tipos de área, mas de forma geral, para o país inteiro, tanto faz. De modo geral, tanto faz se essa área está na Mata Atlântica, ou se ela está no Pampa, ou se ela está na Caatinga, no Cerrado. A proteção tratada de modo geral pelo Código é quase sempre a mesma. E dessas proteções que o Código Florestal traz é a tal da área de preservação permanente, né? Que ela protege, por exemplo, a beira dos rios. Então, a beira dos rios, a margem dos rios, precisa ser preservada. Por quê? Você preservando a margem dos rios, você consegue ter a água mais fresquinha, preserva a vida dos peixes, você evita que os agrotóxicos cheguem na água. Então, o Código Florestal veio trazer isso de forma muito geral, né? E o Código Florestal trazia algumas metragens. Então, na beira dos rios, né, você deveria preservar, dependendo da largura do rio, você deveria preservar uma certa quantidade da margem, né? Então, se o rio, por exemplo, tinha uma largura de 50 metros,
você deveria preservar 50 metros nas margens para proteger o rio, para proteger a fauna que vive no rio. Né? Em 2012, o Código Florestal deu um descontão para quem desmatou ilegalmente. Falou assim, ó, você que desmatou ilegalmente até 2008, você não precisa recuperar essas áreas protegidas, essas APPs, da forma como a gente exige que elas sejam protegidas. Você pode recuperar menos. E a sua recuperação não depende da largura do rio, depende do tamanho do seu imóvel. Então, se você tem um imóvel pequeno, você precisa ter uma APP menor, e se você tem um imóvel maior, você tem que ter uma APP um pouco maior, mas ainda menor do que ela era antes. Né? Então, o que o Código Florestal de 2012 fez foi dar um descontão para quem desmatou a área de preservação permanente ilegalmente, reduzindo, então, o que precisa ser preservado nas margens dos rios. Né? De forma muito geral, foi isso que o Código Florestal fez. Mas o que acontece? Né? Porque qual que é o problema? Como a lei da Mata Atlântica ela é mais especial do que o Código Florestal, a lei da Mata Atlântica deve prevalecer sobre o Código Florestal. Então, o descontão que o Código Florestal deu não pode valer para a Mata Atlântica, porque a Mata Atlântica tem uma lei específica que diz que todo desmatamento irregular deve ser recuperado. Para você dar o descontão para a Mata Atlântica também, você precisaria mudar a lei da Mata Atlântica, né? Se muito. Talvez você precisasse mudar, inclusive, a Constituição, para ser mais correto. Né? Ou talvez, enfim... mas isso é mais difícil, né? Isso é muito mais difícil. Então, para o ministro conseguir passar a boiada sobre as APPs da Mata Atlântica, o que ele preferiu fazer foi conseguir um parecer do advogado que trabalha para ele no governo e dar uma canetada dizendo que o Código Florestal prevalece sobre a lei da Mata Atlântica. Mas isso é um desrespeito às regras mais básicas do direito. Para quem quiser prestar direito e estiver estudando para o Enem, quando entrar na faculdade, talvez na segunda aula aprenda que as leis especiais, elas prevalecem sobre as leis gerais. Então, essa camada de proteção que a Mata Atlântica, que a lei da Mata Atlântica impõe sobre o bioma, ela não pode ser retirada por uma mudança que vem do Código Florestal. Isso é completamente ilegal, né? Então, essa foi a estratagema que o ministro usou para enfraquecer, né, para revogar parte da lei da Mata Atlântica. E a gente está começando a estudar para ver os números bem precisos de que isso significa, esse parecer caneta do ministro significa do ponto de vista ambiental. Né? E a gente chegou num número já que tem 200 mil hectares de Mata Atlântica em APP que estão degradados. Né? 200 mil hectares de APP em Mata Atlântica degradados significam 14 anos de desmatamento com o nível de desmatamento do último ano. Ou seja, em uma canetada, o ministro desmatou, a gente pode dizer assim, em linhas gerais, né? Como se ele tivesse desmatado 14 anos. Né? Mas a gente acredita que essa boiada não vai passar, porque a sociedade civil e o Ministério Público levaram esse caso para a justiça e a gente acredita que o judiciário vai dar uma resposta positiva, né? E vai dizer que esse despacho, essa canetada do ministro é ilegal porque não respeita as regras mais básicas do direito. Né? Então, esse é o boi que o ministro está querendo passar sobre a Mata Atlântica. Essa era a minha contribuição para essa conversa, e agora a gente abre para um bate-papo, e o pessoal a gente já recebeu várias perguntas aqui, uma delas, tanto para a Ludmilla quanto para a Ângela, sobre a importância das unidades de conservação, também para a restauração, né? E um ouvinte trouxe um dado de que a cada um real investido nas unidades de conservação, ele é multiplicado em valor e passa a valer 7. Se vocês pudessem comentar um pouquinho disso, acho que seria um bom jeito de a gente seguir essa conversa. Tá. Quem, a Ludmilla quer começar ou eu começo? Bom, em primeiro lugar, assim, obrigada, Ludmilla e Rafael, aprendi bastante coisas. E acho que o ministro talvez tenha faltado a segunda aula do curso de Direito, né? Bom,
acho que assim, o dado do investimento em cima das unidades de conservação é um dado de um estudo do ICMBio, publicado pelo ICMBio, melhor dizendo, né? E que mostra exatamente isso. Para cada R$1 investido dentro da cadeia de produção, né, das unidades de conservação do setor de turismo, hoteleiro, de restaurantes, de uso público, de visitação, de um modo geral, R$7 retornam para a sociedade. Isso significa que a natureza é muito resiliente e nos dá muito mais do que a gente, de fato, investe. A gente tem, né, os números do Brasil de investimento em unidades de conservação, eles são muito aquém do necessário. Se a gente for pegar um país... eu vou dar um exemplo extremo, mas vamos pegar um país como os Estados Unidos, que investe cerca de $150 por hectare nas suas áreas protegidas. O valor de arrecadação dessas áreas, de visitação, de multiplicação de recursos, ele é muito maior do que o nosso valor produzido pela soja. Então, assim, isso a gente está falando de um lugar extremo. Aqui no Brasil, a gente tem um investimento muito baixo. No orçamento do governo, a gente pode dizer que do orçamento global do ICMBio, né, fazendo uma regra de 3 entre as áreas protegidas federais, a gente tem cerca de R$3 investido por hectare por ano. É quase nada. Então, quando a gente vê esse dado, que é desse estudo do ICMBio falando especificamente do uso público, que para cada R$1 investido, 7 retornam para a sociedade, cai por terra um argumento que diz que unidade de conservação não funciona, que unidade de conservação atrapalha o desenvolvimento. Ela não atrapalha o desenvolvimento, ela não recebe o investimento necessário, é muito diferente. Se recebesse metade do investimento que outros setores ditos produtivos recebem, provavelmente a gente teria um retorno muito maior para a sociedade. Com um investimento muito básico que a gente tem hoje em dia, a gente já tem um retorno alto. E a gente vê cada vez mais as pessoas procurando essas áreas, né? A gente vê as pessoas buscando essas áreas, e quanto mais as pessoas estiverem em contato com elas, mais retorno você dá para a sociedade do ponto de vista econômico também. Só complementando essa questão das unidades de conservação, nenhum trabalho de restauração ele é comparável à conservação dessas áreas, né? Então, a gente parte daí. Essas áreas são fundamentais de serem preservadas e, se possível, o trabalho de restauração ele deve começar a partir delas. Na verdade, a gente sabe, através de vários estudos, que as áreas que têm maior capacidade, maior resiliência, elas são as que estão próximas de fragmentos com maior diversidade, mais bem estabelecidos, como as próprias unidades de conservação. Então, esse fator de elas terem, das unidades de conservação ou qualquer área preservada, ter todos os propagos necessários para fazer restauração das outras áreas, né, para que a gente consiga formar uma paisagem com maior permeabilidade para as diversas espécies, né, vegetais e animais, é fundamental. Então, o que a gente faz na restauração também é tentar conectar esses fragmentos que estão isolados, que estão preservados de alguma forma. Isso também inclui as reservas legais, que têm papel importante. Então, essas áreas de APP também servem de corredores para conectar essas áreas, para que elas não fiquem isoladas e não tenha aí uma redução da variabilidade genética dentro desses fragmentos. Então, as unidades de conservação são fundamentais, elas devem ser preservadas, é o nosso foco, mas na Mata Atlântica, como a gente tem muito pouco do que restou, do que existia, então é importante reconectar esses fragmentos até para a gente conseguir também recuperar os serviços ecossistêmicos, os bens e serviços ecossistêmicos, e a restauração ela também deve ser vista como uma agenda positiva, né? A conservação talvez seja uma agenda de que você tem que proteger, manter aquilo lá, e a restauração é que a gente tente sair dessas áreas, que a gente expanda essas áreas. Então, é uma agenda que ela permite que você trabalhe com diversas outras agendas, como a questão da geração de trabalho, de emprego e renda.
Então, a restauração, ela passa por uma estratégia de desenvolvimento sustentável. Então, é importante que a gente veja isso também como uma estratégia que está sendo adotada por diversos países que estão trabalhando, pensando na retomada econômica, como que vai ser feito, né? A gente está passando por uma crise agora e que a gente sabe que vai ter consequências, vai ser um processo doloroso de retomada da economia, e essa economia ela tem que ser tomada, retomada, considerando então as questões ambientais. A restauração ela traz essa possibilidade de geração de trabalho, de renda. Então, é uma agenda positiva que a gente deve fortalecer, principalmente aqui na Mata Atlântica, considerando que as nossas unidades de conservação e todos os outros fragmentos estão conservados. Isso não se mexe, né? Então, isso é importante que a gente tenha claro. Muito legal. Chegaram algumas outras perguntas aqui, algumas sobre o Código Florestal também. Eu vou responder essas do código e depois a gente pode passar para as outras que são mais sobre unidade de conservação e restauração. Perguntaram se a Lei da Mata Atlântica se aplica a Minas Gerais. A Lei da Mata Atlântica, ela protege o bioma. Então, onde tem Mata Atlântica, de acordo com o mapa do IBGE, para a Lei da Mata Atlântica, ela se aplica. E se aplica em algumas partes de Minas Gerais, né? Onde é cerrado, reconhecido como cerrado estrito senso, ela não se aplica, mas onde é Mata Atlântica, área de transição, sim. Perguntaram também qual a diferença do Código de 65 de 2012 e se para a Lei da Mata Atlântica deveria se aplicar o de 65. Bom, são perguntas bem amplas, eu vou dar uma simplificada para responder, mas orientando assim, né, qual que é o racional que está por trás. O Código de 2012 mudou muita coisa do de 65, mas manteve outras praticamente idênticas, né? Então, as áreas de preservação permanente para cursos d'água, por exemplo, nas disposições gerais do Código de 2012, manteve o que estava na última versão de 65, em linhas gerais, tá? Pode ter uma exceção ou outra, mas em linhas gerais é isso. Então, o que está lá hoje? Se você o curso d'água tem 50 metros, é 50 metros de APP. Isso já estava no código de 65, é igual. O que mudou no código de 2012 é que nas regras de transição, para beneficiar quem degradou, quem desmatou ilegalmente, para dar o descontão, eles criaram, né, essa regra de transição. Que se aplica só para esses desmatamentos até 2008, né? Então, o que se aplica hoje na Lei da Mata Atlântica é a Lei da Mata Atlântica conjugada com essa regra geral do Código Florestal, que é praticamente a mesma do Código Florestal, pelo menos desde 1989, no Código de 65, né? O que não se aplica é esse descontão, né? Esse, vamos dizer, esse perdão, essa, entre muitas aspas, essa anistia que o Código deu para o desmatamento ilegal. Porque a lei da Mata Atlântica não autoriza desconto para desmatamento ilegal, ela obriga que qualquer desmatamento ilegal seja recuperado. Então é assim que as leis devem ser compatibilizadas, né? Então se aplica o Código Florestal naquilo que é geral, né? Na APP completa, cheias, não a APP com desconto, porque essa parte é incompatível, né? As outras perguntas que chegaram aqui, Ângela e Ludmila, é sobre uma relação da natureza com os meios urbanos, né? Então, acho que vocês duas poderiam falar cada um pela sua perspectiva, como que as pessoas que vivem na cidade se relacionam ou podem se beneficiar da natureza, da Mata Atlântica, da restauração ambiental, e se as áreas protegidas urbanas, como parques e praças em cidades, trazem algum benefício, para as pessoas. Bom, tudo traz benefício para as pessoas hoje em dia, quando a gente tem esses ambientes naturais cada vez mais estrangulados. Eu moro em Curitiba, que era considerada até alguns anos atrás a chamada capital ecológica, e a gente é chamado, reconhecido por isso, por ter muitos parques urbanos na cidade. E é incrível como nos finais de semana, né, assim, curitibano, a gente
esse ano a gente está tendo uma baita de uma estiagem aqui na cidade, mas em geral chove muito aqui. E aí, quando dá um final de semana de sol, as pessoas correm para os parques, porque traz bem-estar, qualidade de vida, saúde, né? Natureza é saúde, a gente tem que lembrar disso o tempo todo. E para a cidade, para a questão de microclima, de, né, de ter uma qualidade de ar melhor, assim, isso é inegável. É, além dos, das fronteiras dos ambientes urbanos, acho que essa sensibilização das pessoas, da sociedade de modo geral, é o nosso grande desafio. Mas ele também é uma coisa que está cada vez mais latente, ou seja, quando a gente vê esses ataques em cima do meio ambiente e o resultado, porque o resultado não é em cima da árvore só, é em cima da nossa vida, da nossa qualidade de vida. E quando as pessoas começam a fazer esse link, elas começam a se importar mais. Esse é um caminho. Neste momento em que a gente está tendo um ataque em cima da legislação ambiental e que já se configura em algumas coisas práticas, né? Por exemplo, saiu essa semana o dado de que no último ano aumentou em 30% o desmatamento da Mata Atlântica, a gente perdeu 15 mil hectares de Mata Atlântica só nesse último ano, isso é muito grave. E as pessoas começam a ficar atentas a partir do momento que elas começam a fazer esse link de que ter essas áreas é fundamental para a qualidade de vida nossa. E a outra forma, que é a forma do lado positivo, é a gente frequentando esses lugares, frequentando as áreas protegidas, as unidades de conservação, conhecendo mais. E eu não vou entrar em detalhes aqui, porque acho que não dá tempo, mas assim, a Rede ProUC, junto com o WWF, junto com outras organizações, vem promovendo há alguns anos uma ação chamada Um Dia no Parque, que é uma ação justamente para convidar as pessoas para conhecerem os nossos parques nacionais, estaduais, municipais, estarem mais próximos. Porque a gente se sensibiliza e entende que faz parte da natureza quando a gente chega mais perto dela. Mas você não precisa atravessar o Brasil e ir para a Amazônia para ter esse conhecimento. Se você puder fazer, é ótimo. Mas, às vezes, a gente consegue fazer isso no quintal da nossa casa, na pracinha perto de casa, no parque perto de casa, vendo observando um pôr do sol. Essa conexão com a natureza ela está nas formas mais simples. A gente não precisa de grandes aventuras para ter essa conexão. E aí, eu acho que a sociedade civil organizada, as organizações não governamentais, vem tendo um papel importante de comunicar e convidar as pessoas para conhecerem essas áreas. Sim, e só complementando também, a restauração de mananciais, ela é o que tem permitido a quantidade e qualidade de águas em muitas das cidades, né? Então, tem um efeito direto nisso, né? A gente vê essa relação de água com floresta é a coisa mais evidente, mais objetiva que a gente pode apresentar como a importância das florestas de um modo geral, né? Muito dos parceiros do pacto, né? Que são 200 instituições, aí, desde ONG, governo, academia, eles têm atuado na restauração dessas áreas que são importantíssimas para o provimento de água para essas cidades, né, fundamentais de qualidade, mas também para a questão de carbono, sequestro de carbono, a questão de polinização. Então, tem vários serviços que podem ser prestados para quem está na cidade, mas que são beneficiados por esses serviços, digamos assim. Existem até mecanismos que favorecem esses mecanismos de pagamento de serviços ambientais, o ICMS ecológico, para estimular, para fomentar que sejam realizadas ações de restauração, né? Então, a gente no pacto tem uma governança que tem um conselho de coordenação, que tem várias instituições que conversam, que se agregam e que tem uma meta de restauração de 15 milhões de hectares até 2050. Também foi mandada uma pergunta do quanto que pode ser restaurado na Mata Atlântica, né? Esse estudo que o Pacto fez é que existem 15 milhões de hectares a serem restaurados ou regenerados na Mata Atlântica, né? Se essa legislação não passar, se passar, se isso que o Salles está propondo passar, realmente vai ter uma redução. A gente sabe, já tem alguns números aí que o Rafael apresentou.
Então, para quem tiver mais curiosidade também de conhecer os trabalhos que a gente está fazendo no Pacto, tem todas as nossas redes aí, arroba Pacto Mata Atlântica, tem todos os nossos parceiros e ações que a gente está fazendo. Nessa semana da Mata Atlântica, a gente fez uma questão, a gente teve um cuidado muito grande de atuar com vários parceiros nessa questão da sensibilização, que a Ângela colocou muito bem, que é fundamental para que a gente consiga mobilizar a sociedade, porque é dessa forma, né? A gente tem aí a questão de um governo que não tem uma governança, não tem uma legitimidade para tratar dessas questões. Então, de forma subnacional, que a gente vai conseguir tratar desses problemas é com essas coalizões, é com a educação ambiental. Então, é nesse caminho que a gente tem que seguir. Beleza, obrigado, Ângela, Ludmila. A gente está chegando aqui no, nos minutos finais. Deixar um recado, então, para o pessoal. As perguntas que a gente não teve tempo de responder, a gente vai responder pelo Facebook, eu direto aqui pelo Zoom mesmo, para as pessoas. Eu queria só. A Duda fez uma pergunta aqui sobre os pontos principais da Lei da Mata Atlântica com o Código Florestal, né? O que, que é mais restritivo, o que não é, o que, que pega mais. O Código Florestal se aplica sobre a Mata Atlântica em tudo aquilo que ele não é contrário à Lei da Mata Atlântica. Então, por exemplo, reserva legal. O código permite alguns tipos de exploração da reserva legal, né? Desde que você tenha um plano de manejo, tenha uma aprovação e tudo mais. Na Mata Atlântica, isso não vale, porque a lei da Mata Atlântica proíbe, né, qualquer tipo de corte ou supressão de vegetação. Então, nesse caso, o código não se aplica. No que for compatível, o código se aplica. Então, por exemplo, uma APP que esteja bem preservada, né, no exemplo lá do rio, do curso d'água de 50 metros, se a APP tiver em 50 metros, o código se aplica, se a pessoa conseguiu a autorização, quando era possível, para ter a produção agrícola dela lá, ela vai continuar normalmente. Então, o que está pegando hoje com o despacho do ministro é essa questão do descontão para quem desmatou ilegalmente. É isso que está em jogo hoje, né? Então, com isso, aqui agradeço a todo mundo que participou, em nome do WWF, o pessoal que palestrou aqui também. E convidamos vocês para na semana que vem assistir o próximo, que vai ser muito legal também. Vai discutir um tema super importante de meio ambiente. E passo a palavra aí para a Ângela e para Ludmila fazerem as considerações finais delas. Bom, eu agradeço o convite, a oportunidade, muito bom. A gente vai tentar responder as perguntas, como o Rafa falou, por outros canais. E só finalizar dizendo que a boiada não vai passar, não, sabe? A gente é impossível aceitar esse tipo de ataque em cima da natureza quando isso está tão intrinsecamente ligado também à nossa vida. Então, acho que esse é um momento da sociedade brasileira que se importa com o futuro deste país, com o nosso futuro, de dizer para o ministro Salles que a boiada na Mata Atlântica não vai passar. Obrigado, um abraço para todo mundo. Eu também agradeço a oportunidade de conversar um pouquinho, mostrar o que o Pacto e seus parceiros vêm fazendo, e divulgar um pouco essas iniciativas de restauração fundamentais na Mata Atlântica. Dizer também que não tem como a gente ouvir essa expressão do Salles e não lembrar do Mário Quintana, eles passarão e eu passarinho, nós passarinho, a gente não vai deixar passar, certamente. Vamos nos mobilizar para frear tudo isso que está acontecendo, de forma organizada e coletiva. Muito obrigada, WWF, pela parceria aí com todos os nossos projetos. A gente tem o Tom da Mata, que está bem legal também. Então, vamos continuar sensibilizando e conversando com as pessoas, que é dessa forma que a gente constrói esse diálogo, para a restauração, para a conservação da Mata Atlântica. Obrigada, Rafael. Obrigado, Ângela. Valeu, pessoal. Até a próxima.